Olá, sejam vocês muito bem-vindos a mais esse vídeo que estou preparando com todo o meu carinho. Hoje vou mostrar para vocês como fazer o corpo e as mangas deste casaquinho. Espero muito que vocês gostem e vamos ao vídeo. Eu tenho aqui já a pala pronta. Vou usar nessa parte do corpo do casaquinho a rosa claro, a cor rosa claro. Tenho 242 pontos na agulha e vou separar os pontos para que a gente possa fazer as mangas separadamente e a frente e as costas juntas. Primeiro, eu vou separar na própria agulha, eu vou pegar uma agulha dessa de tapeçaria, vou colocar um pedacinho de lã de outra cor e vou contar os pontos para frente para as mangas para as costas e para frente. Então aqui primeiro eu vou contar 40 pontos para frente 40. Nessa parte eu vou colocar uma marcação. Para uma das mangas eu vou contar quarenta e quatro pontos quarenta e volto a marcar mais uma vez. Vou contar 74 pontos para fazer as costas. 74 pontos e coloco a marcação. Separo mais 44 pontos para a outra manga. 44 E conto os últimos para ver se eu tenho os 40 pontos para a outra frente. 40 pontos. Vamos começar a tricotar então. Essa carreira eu estou do lado avesso, vou fazer em ponto tricô toda a carreira e eu vou fazer alguns aumentos na frente eu vou aumentar três pontos nas costas sete pontos e mais três pontos no começo para que fique bem equilibrados os pontos nós vamos contar dez pontos fazemos um aumento na frente mais dez um aumento mais dez um aumento e terminamos aqui no caso da frente com os outros dez pontos Começamos as costas e vamos fazendo de 10 em 10 pontos também um aumento até os últimos pontos das costas. Vamos fazendo para que vocês entendam muito bem. Vou começar então a contar os 10 pontos: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço um aumento, tá vendo? Uma laçadinha torcida. Dobro a lã, assim. Faço essa argolinha e coloco na agulha. Ela fica uma laçada torcida para que não fique o buraco aqui nesse lugar do aumento. Vou contar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mais um aumento conto 10 novamente 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 outro aumento e os últimos 10 pontos da frente 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10 pontos. Posso tirar a marcação. Vou separar da manga agora os 44 pontos e passar para o um fio para ficar a parte para nós fazermos depois. Vou contar 44. 1, 2, 3, 4. 39, 40, 41, 42, 43, 44 pontos. Podemos tirar a outra marcação. Deixo esses pontos para que eu possa, possa fazer separadamente para as costas. 74 pontos, vou fazer 7 aumentos, 10 pontos entre cor. Faço a laçada torcida e aumento um ponto, conto mais dez. Outro aumento dez novamente. novo aumento 10 aumento 10 aumento mais uma vez 10 pontos aumento 10 Aumento. E os últimos quatro pontos entre cor. Cheguei à próxima marcação. Posso tirar. E vou contar outros 44 pontos para a outra manga. 44. Cheguei à marcação. Também vou deixar a parte para fazer depois. Últimos 40 pontos. Também vou fazer dez pontos entre cor, um aumento, dez pontos. Aumento dez pontos, um aumento e os últimos dez pontos para terminar a carreira. Estou na carreira do direito agora. Vamos fazer os seis pontos de borda e os demais pontos em ponto meia. Vou contar seis pontos de borda para fazer em tricô, e todos os demais pontos até a borda final vou fazer em ponto meia. Ó, aqui é onde fizemos o aumento, tá vendo? Por isso que eu tô tendo um pouco de dificuldade para fazer o ponto meia. Nós vamos fazer normalmente. Não fica buraco algum o lado avesso de todo o corpo do casaquinho, nós vamos fazer em ponto tricô. Este ponto que eu escolhi a sua segunda e a quarta carreira da sequência do ponto é em ponto tricô. Vou terminar essa aqui e volto para mostrar para vocês a carreira número um do ponto que escolhi. Nós vamos começar a fazer a primeira carreira do ponto ondulado. Vamos começar então com seis pontos de borda. Entre cor, faço um ponto e meia, uma laçada, um meia, nova laçada, passo a linha para frente, faço quatro vezes, dois pontos juntos entre cor, dois, três, quatro vezes, uma laçada, um meia, uma laçada. Esses pontos que fizemos aqui agora fazem parte de um desenho do ponto. O que eu coloquei dentro do asterisco para vocês. Nós aqui vamos iniciar novamente do asterisco, um ponto meia, uma laçada, novo ponto meia, outra laçada. Passo a linha para frente, faço quatro vezes dois pontos juntos em tricô. Três. Quatro, uma laçada, um ponto meia e uma laçada, volto a começar novamente. Um meia, laçada, um meia, laçada, quatro vezes dois pontos juntos entre cor. Laçada, um meia, laçada, inicio novamente. Um meia, laçada, um meia laçada quatro vezes dois pontos juntos em tricô, um dois, três, quatro laçada um meia laçada terminamos mais um, eu vou terminar de fazer então até o final depois. Que fizermos a última sequência do asterisco, vamos fazer um ponto meia e os seis pontos entre cor. Eu vou chegar lá, vou para a última sequência, um meia laçada, um meia laçada, quatro vezes dois pontos juntos entre cor, dois, três, quatro laçada. Um meia laçada e o último ponto meia para terminar, e os seis últimos pontos em ponto tricô. Nós fizemos a primeira carreira para fazer este ponto. Nós precisamos de quatro carreiras. A próxima carreira do avesso é em tricô. Depois vamos voltar para fazer uma carreira no direito em ponto meia, bordas em tricô e mais os pontos centrais em ponto meia e mais um avesso em ponto tricô. Eu vou fazer, terminar de fazer essas quatro carreiras e volto para mais conversa. Eu fiz as três próximas carreiras do ponto. Nós fizemos então para o ponto quatro carreiras. E vamos repetir essas mesmas quatro carreiras do ponto fantasia do lado pelo número de vezes que seja necessário para completar 27 centímetros. Vamos fazer então, e eu vou voltar para que a gente possa finalizar essa parte. Fiz os 27 centímetros, e vou fazer três cordões em tricô, são seis carreiras completas em ponto tricô no direito e no avesso. Já tenho aqui os três cordões, seis carreiras em ponto tricô. Nesta carreira do direito, eu vou arrematar. Eu arremato bem simples, pego os dois primeiros pontos e faço um tricô, volto com esse ponto para a agulha e pego ele junto com o próximo, pego dois novamente e faço um volto e pego outro e tiro e vou fazer d'esta forma até me sobrar um ponto na agulha pego a ponta do fio e passo por dentro e puxo e assim termino eu vou terminar toda a carreira e volto para a gente pegar os pontos de uma das mangas Vamos pegar os pontos de uma das mangas que está separada. Pego uma agulha menor, essa daqui é de 3,5 e meio, e vou pegando passando para agulha todos os pontos. Aqui eu tenho 44 pontos. Eu vou pegar do lado direito, da direita para a esquerda para que a carreira que eu vou fazer agora seja a do avesso. Eu tenho aqui 44 pontos e vou passar para 56 para que eu possa trabalhar com o mesmo ponto que trabalhamos no corpo do casaquinho. No primeiro ponto, eu vou fazer um aumento é um aumento no mesmo ponto. Faço um tricô, passo a linha para trás e faço um ponto meia no mesmo ponto. Faço três pontos em ponto tricô e vou colocar uma laçada torcida vou fazer quatro pontos e uma laçada e vou contar agora de quatro em quatro fazer uma laçada um dois três quatro laçada um dois três quatro laçada um dois Três, e nesse último ponto um tricô e um meia-56 pontos na agulha. Essa primeira carreira da manga eu vou fazer toda em ponto meia, e vou fazer todo o avesso em ponto tricô. Vou fazer então o resto dessa carreira e mais o avesso entre cor e volto para mostrar a primeira carreira do ponto. Primeira carreira do ponto que fizemos no corpo do casaquinho, o primeiro ponto é em meia, laçada, um meia novamente, nova laçada. Pego dois pontos juntos em ponto tricô por quatro vezes, dois, três, quatro vezes. Dou uma laçada, um meia e uma laçada. Essa parte é o que está dentro do asterisco. Eu volto a repetir o que está dentro do asterisco por quantas vezes seja necessárias. Aqui nesse caso vão ser cinco vezes e termino com o último ponto em meia. Volto a fazer asterisco. 1 um meia laçada, 1 um meia laçada, 4 vezes 2 pontos juntos em ponto tricô. 4 laçada, 1 um meia laçada. Novamente, 1 um meia laçada, 1 um meia laçada, 4 vezes 2 pontos juntos em ponto tricô. E laçada. 1 um meia e laçada e volto. 1 um meia laçada, 1 um meia laçada, dois pontos juntos, dois pontos juntos, quatro vezes, três, quatro laçada, 1 um meia laçada e novamente duas vezes, 1 um meia laçada, 1 um meia laçada dois pontos juntos, quatro vezes, dois, três, quatro, laçada, um meia e laçada. Terminamos o asterisco e o último ponto que sobrou em ponto meia. Eu vou fazer aqui agora as outras três carreiras do ponto, que é o avesso em tricô, direito em meia e outro avesso em tricô e volto para gente conversar mais um pouquinho. Para a manga, nós vamos fazer 27 centímetros a partir dessa última carreira da pala aqui. Ó. Quando eu estiver na última carreira do lado avesso, fazendo a carreira em tricô, eu vou voltar para vocês para a gente diminuir os pontos para fazer o punho. Vou fazer a última carreira do avesso. É a quarta carreira do ponto. Vou diminuir aqui 12 pontos. Vou voltar a ter os 44 pontos de quando iniciamos a manga. Aqui eu vou distribuir o melhor que eu puder por esses pontos que eu tenho aqui para tirar os 12. Eu posso fazer, por exemplo, dois tricôs. Pego dois juntos e faço um tricô. Faço três tricôs. Tiro o segundo ponto. Dois tricôs. Três pontos. Faço mais dois tricôs. Quatro pontos. Três tricôs. Tiro mais um. O quinto ponto. Faço dois. Tiro o sexto ponto, faço três, tiro o sétimo ponto, faço dois, tiro o oitavo, mais três, tiro o nono ponto, faço dois, tiro o décimo, faço dois, décimo primeiro, Faço 3, décimo segundo ponto e termino com os três pontos restantes. Vou contar para ver se eu tenho os 44 pontos aqui. 44 pontos. Vou fazer oito carreiras em ponto barra, um tricô e um meia. Quatro carreiras no direito e quatro no avesso, exatamente assim. Um tricô e um ponto e meia por oito carreiras. E volto já. Com as oito carreiras prontas, eu vou arrematar pelo direito da forma como eu fiz com o corpo do casaquinho. Pego dois pontos e faço um entricô, pego o próximo, volto para a agulha e vou tirando assim até acabar com os pontos da agulha. Com o último, eu corto um pedaço do fio para que eu possa costurar a manga. Só falta a gente costurar, então, essa parte da manga. Eu aqui vou pegando pelo lado direito do casaquinho. Pego o primeiro ponto. E volto ao lugar onde saiu o fio. E vou costurando um ponto de cada lado. Passo por um ponto. Passo pelo outro. E vou fazer assim por toda a lateral da manga. Quando eu chegar aqui em cima, eu passo o fio para dentro e arremato por trás. Esses pontos que ficaram abertos aqui, eu também vou unir. Deixa eu mostrar para outra que eu já fiz para vocês, ó. Aqui eu já costurei. Já costurei a manga, ó. Não ficou aparecendo a costura, ficou parte do desenho. Nós vamos costurar naquele ponto meia que a gente deixou e aqui eu vou unir aquela parte que está aberta aqui, ok? Chegou aqui no final, passo para o lado de dentro e escondo o fio. Nosso casaquinho ficou pronto, como vocês podem ver, eu coloquei seis botões, são botões encapados de um centímetro, vocês podem escolher o botão que quiserem. O comprimento do corpo do casaquinho, daqui em cima da gola até no final, ficou com 44 centímetros. Daqui em cima até a ponta da manga, ficou com 45 centímetros. E essa largura do corpo, com ele fechado, ficou com 34 centímetros. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, Deixe um joinha no vídeo, se inscreve no canal, clique no sininho para receber notificações. Eu agradeço muito vocês terem assistido até aqui e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!